Pergunta número um. Quantas cadeias montanhosas existem no continente americano? Professora, assim não vale. A Ana está colando. Ana, me dá esses papéis. Ana! Venha ao jardim. É urgente. Encontrei um tesouro. Se não descer antes que eu conte até três, fico com ele só para mim. Um, dois e... Eu acho que isso não ajuda muito na prova, Ana. E como vejo que você não se importa com nossa aula, só com esses ridículos papeizinhos, fique no canto de castigo, para não distrair suas colegas com essas bobagens. Rápido! Pergunta número dois. Quais são os rios mais importantes da América? Essa aí é a sala da Ana. Por que ela está no canto? É lá que põe os castigados. É sério? Separam eles dos outros como se estivessem doentes, é? Eu já disse que aqui eles são bem rigorosos. Olha, Pedro, eu vou ter que ir. Depois passar lá. Até logo. Obrigado por me trazer. Casimiro! Não! Você na escola. Você perdeu alguma coisa? Muito obrigado por encontrar. Me dá, tá machucando ele. Primeiro, quem é você? Segundo, o que faz aqui? E terceiro, fora! Eu não saí sem me der o Casimiro! Ai, que nome mais ridículo! Sabe o que vai acontecer com o seu Quasimodo? Eu vou afogá-lo numa bacia e depois jogá-lo no lixo. O senhor não vai fazer nada disso! Basta! Basta! Poderiam, por favor, terminar essa conversa fora da minha sala de aula? E tirem da minha frente esse roedor imundo! Me dá! Não, espera! Calma! Peraí, garoto! Muito bem. Primeiro eu vou cuidar de você. E depois virei pegar esse rato horroroso. Ana, me ajuda, por favor! Salva o Casimiro! Vou procurar o Cristiano para ele cuidar desse roedor imundo. Não sabe como eu gostaria que você fosse aluno deste instituto. Mas, infelizmente, tenho como norma corrigir somente as crianças daqui de dentro. O senhor deve ser o Natanael, não é? Ora, até as crianças da rua já me conhecem. E agradeça porque hoje acordei de bom humor. E não apareça mais por aqui. Abre essa porta! Abre!
Shackles. Vamos ver onde está. Deixa eu ver. Calma, meninas, calma. Sabem de uma coisa, meninas? Isto me faz lembrar de uma vez que tive que caçar um elefante que havia escapado do zoológico. Um elefante? Sim, sim. O pobrezinho estava tão assustado com tantos gritos dos adultos e das meninas que teve que se esconder no único lugar onde cabia. Sabem onde? Onde se escondeu? Na piscina da escola. Ele teve que se esconder lá. O elefante se escondeu na nossa piscina? Sim, sim, mas estava limpo, tinha tomado banho. Ele entrou e andava assim. Ele nadava assim. Não sabem o trabalho que tive para tirá-lo. Fazia muito calor, muito calor. E o pobrezinho, coitado, estava...